surgiu os transgênicos, eles criaram muita polêmica, mas agora está provado que são eficientes, porque diminuem custos e contribuem para o fortalecimento das plantas. Toda e qualquer cultura enfrenta diversos problemas no processo de produção, desde a preparação do solo até a colheita. Por isso, enquanto no campo o produtor usa todo o conhecimento adquirido com anos de experiência para tentar minimizar os prejuízos, do outro lado as pesquisas avançam na direção de criar novas variedades que possam resistir a condições climáticas adversas, a pragas e fungos. Os produtos transgênicos seguem esse caminho e possibilitam ao homem do campo ter facilidade para produzir. O milho transgênico é um cultivar que tem transformado a realidade de quem produz. A transgenia já está dentro da planta, então a planta torna-se resistente à lagarta. Então não causa nenhum prejuízo à planta e ela se desenvolve melhor, ela não sofre avarias e aí o desenvolvimento dela é bem melhor. Para seu Alfredo, que lida com milho e soja há quase 20 anos, ter na propriedade a vantagem de usar a tecnologia a favor é sinal de bons resultados. Já é a terceira safra seguida com milho transgênico, respeito às recomendações da área de escape e convivência, essas coisas. Facilita, você evita mão de obra, evita, enfim, várias coisas. A lagarta do cartucho é de difícil controle, principalmente se for seco, é mais difícil ainda, porque o inseticida, a satisfação é baixa, então é complicado. E no transgênico facilita muito para a gente isso daí. No caso da variedade plantada aqui, ela foi criada para resistir a uma das principais pragas que costumam atacar o milharal, a lagarta do cartucho. As folhas, se colocadas lado a lado, mostram exatamente a diferença do milho transgênico para o milho convencional, que recebeu o ataque da praga. Segundo a Conab, a produção de grãos no Brasil deve bater recordes. O oitavo levantamento do ciclo 2009-2010 aponta volume de mais de 146 milhões de toneladas. O clima foi um dos principais fatores que influenciaram nesse bom desempenho. Resultado demonstrado na roça do seu Alfredo, que agora só tem olhos para o céu e os termômetros, na expectativa de que não faça tanto frio nos próximos 30 dias, para ter a garantia de sucesso total na lavoura.